Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com mais um de dicas do NBA 2K19, criando mais um jogador para vocês, e dessa vez o Kyrie Irving finalmente apareceu aqui. Cara, esse provavelmente é um dos que mais me perguntam aí no Twitter, no canal, em todo lugar, e perguntam como fazer um jogador parecido com o Kyrie Irving. Antes de iniciarmos esse vídeo, cara, eu quero lembrar vocês que fazer um jogador da NBA aqui no MyCareer é muito complicado. Eu diria impossível, né, cara? Os jogadores são muito completos e nós somos muito limitados na criação de estilo de jogo aqui no NBA 2K, certo? Vamos então avançar e tentar criar um jogador parecido com o Kyrie Irving, que aparece ali, ó, com a camisa 11 do meu saltão. Então, ó, ele é point guard, armador. Então, se você quiser criar um jogador parecido com ele, vamos tentar seguir essas dicas aqui pra gente pelo menos aproximar do que é o Kyrie Irving na vida, certo? Então vamos lá. Cara, pra chegar perto do que o Kyrie Irving é, é muito complicado. Eu tenho uma dúvida muito grande, né? Entre shoot creator com ball handling ou ball handling primeiro com shoot creator, né? As duas são bem aproximadas do que é o Kyrie Irving, mas eu iria no contrário, eu iria shoot creator com ball handling, playmaking shoot creator, né? Ele tem 11 badges de ouro e quase todas aqui, se não todas, fazem muito jus ao Kyrie Irving, né? Mid range, dead eye, difficult shot. Essa tireless score, mano, essa tireless score é muito boa, porque é a badge que faz que, com que você possa driblar bastante, infiltrar e mesmo assim conseguir fazer a bandeja, né, finalizar a jogada sem ter muito problema se você tiver menos energia, né? Cara, isso é muito bom. Tem aí a teardropper, né, que é a badge para você conseguir fazer bandeja em velocidade, saindo do drible, ou aquela famosa floater, né, que é para por cima da defesa, aquele aviãozinho, né, aquele balãozinho por cima da defesa, também é uma coisa que o Irving usa demais. Ankle break eu não preciso nem falar, né, cara, badge de drible pro Kyrie Irving é muito necessário. Flash passer é badge para você conseguir dar um passe mais diferenciado. O Irving, de vez em quando, né, faz muito isso, cara. Essa pick and roll maestro, acho que é assim que pronuncia, se não for, vocês podem me corrigir. Não é maestro, né? Acho que é maestro que pronuncia, é assim? Não faz diferença. Essa badge faz com que você consiga fazer arremessos aí bons trabalhando com pick and roll, certo? Lob City Passer é auto-explicativa para você conseguir dar passe para layup. Dime é para você conseguir encontrar companheiros para arremessar, né? Você consegue encontrar em boas situações. On-Main Fast Break é para contra-ataque. Free Throw é badge Free Throw, obviamente. As de prata, cara, são 7 badges de prata, são muitas badges boas. Corner Specialist, que eu não preciso nem explicar, é para você conseguir fazer arremesso do corner. Acrobate é para você conseguir. Essa acrobate tinha que ser ouro pro Kyrie, mano. Seria muito boa se fosse ouro, porque é a badge que você consegue fazer mudar de arremesso no ar, né, sem perder a eficácia dele. Tem a Relentless Finisher, não sei que assim pronuncia, acredito que seja. É a badge para você executar animações na bandeja quando você tiver com contato. Isso aí é primordial para o Kyrie Irving, também tinha que ser ouro, né? Mas, como eu falei, não dá para ser perfeito, certo? Tem a Quick Reflexes também, que é a do Irving, né, cara? Que tem reflexo muito alto dentro de quadra. E as bronzes são algumas de arremesso. Deep Range, Dead Eye, que é de bola de 3 pontos. Tem a Posteriorize, a Lob City Finish, que ele não faz muito, né? Quase. Lob City Finish, acho que ele nunca. Ele já finalizou uma layup. Fica aí a minha dúvida. Deixa nos comentários aí se ele já fez isso. Posteriorize é pra enterrar, então ele já fez algumas enterradas no Celtics. Ele fez umas 2 ou 3 esse ano, inclusive marcado, né? Limitless, essa é foda de pronunciar. Limitless Range. É a badge para você conseguir fazer arremessos mais longe da linha de 3 pontos, da linha do perímetro, certo? Então acho que esse seria aí o estilo do Irving. Bandeja, ele fica muito bom, tipo, seus comentários. Dunk, Drive Dunk, ele tem um pouquinho de Dunk, mas não é tão confiável assim para posteriores, né? Contact Dunk 71. Média distância, cara, arremessos muito bom, todos acima de 85, muito bons. Arremessos de 3. Vai melhorar quando mexer na envergadura, né? Vai subir para 80 ali, provavelmente. Mas agora tá open 79.
Em Movimento 77 e Contestado 78. Ball Control, cara, o principal, 91 de controle de bola, 86 de velocidade com a bola, de passe 80. Cara, é muito bom essa build aqui para armador e se aproxima muito do que é o Kyrie Irving, certo? Eu acho que... Mano, eu não sei se tem outra que possa se aproximar tanto ou seja tão boa para você representar ou tentar fazer o Kyrie Irving na sua carreira como essa, cara. De repente o contrário até fica bom, mas eu acho que essa é realmente a principal aí para se aproximar do que é o Kyrie Irving, certo? Vamos lá. Ele tem então o básico 6-3, que é o que quase todos os jogadores têm, certo? De armador. Vamos colocar então 6-3 para ele. E peso também é bem básico. Eu tô vendo aqui no Wikipedia, ou Wikipédia, como você queira chamar. É 193 o peso dele, 88 quilos. Vamos botar aqui então o peso dele como 193, ó. Ele ganha um pouco ali, bem pouco mesmo. Bom, vamos avançar, botar 193. E a envergadura, eu vou colocar o mínimo de envergadura possível. Eu não vou nem pesquisar qual é a envergadura do Kyrie Irving, mas provavelmente é o mínimo possível, até para ele ter um controle de bola maior e um arremesso maior também. Eu vou colocar o mínimo possível pro Kyrie Irving. Aumenta no máximo ali o open mid-range, o contestado também, o open shoot three de 3. O controle de bola aumenta bastante também, vamos dar uma olhada? Ó, o open de 3 aumenta para 83, é muito bom. Em movimento 79, contestado 77, open 93, mid-range. Em movimento 89, contestado 85, controle de bola 91 ainda. Velocidade com a bola aumentou, né? Subiu para 86. Então esse é o Kyrie Irving, certo, rapaziada? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de fazer a avaliação. Deixe nos comentários qual o próximo jogador você quer ver aqui sendo representado na criação para você tentar se aproximar aí na sua carreira e fazer um jogador parecido da NBA para você, certo? Esse então foi o Kyrie Irving. Se você gostou, deixe seu like, compartilha com a rapaziada aí, com a galera que quer fazer um jogador parecido com o Kyrie Irving. É claro, tem outros estilos que se aproximam do Irving, mas como eu falei, os jogadores da NBA são muito completos, né, cara? Por exemplo, no Irving aqui eu notei que faltou algumas badges pra ele, né? Pra ficar perfeito. Mas não dá pra chegar lá, cara. Somos muito limitados nessa criação do 2K pra fazer um jogador parecido da NBA, certo? Mas eu espero que vocês tenham gostado. Mesmo assim, nos vemos no próximo. Valeu e fui!